Boa noite, senhoras, senhores, prefeitas, prefeitos, senador Luiz Carlos Reis, autoridades que estão aqui, é uma satisfação revê-los e de forma muito especial, depois destes quase 3 anos, hein, João, que passamos de máscara, sem poder abraçar, sem poder ver o sorriso e às vezes só com o brilho dos olhos. Era importante, mas é um bom sorriso, né? Então eu quero, em nome do presidente Eduardo Bonotto, da diretoria da FAMURS, desejar a vocês todos um grande jantar de confraternização tradicional que já nós não fazíamos também há 2 anos, né? Por causa desta pandemia. Deputados presentes, também recebam o nosso abraço e dizer a todos vocês que nós que sabemos que o município dos entes federados e aquele que melhor cuida das pessoas em todos os sentidos, e nós trabalharmos para garantir melhoras para a nossa população, é a nossa missão. É sempre feito com amor, com responsabilidade e com muita dedicação por todos os prefeitos, prefeitas, vereadores e suas equipes. Então desejo que vocês possam curtir de forma muito especial o show que o João vai fazer aqui. E os agorizados do camperismo. Vou dizer um verso, João. Que tal? Deverenda. Vou dizer um verso deverenda, sim. Patrícia, olha este potro, a rapidez que ele sai. Criado no Noai, lá no Alto Uruguai. Domado na faculdade. Teve até dificuldade para ser tratado na baia. Mas hoje é dono da raia e pai da velocidade. Descer por cara virada, nunca fica na partida. Em cancha reta, lançante ou subida, nunca perde nem de empate. Tem força para o arremate, nem que haja lama no trilho. E o nome desse putrilho, todos vocês já sabem. Salvo Dias de Oliveira. Muito obrigado. Mas que tal? Sucesso, João. Bom trabalho. Obrigado, obrigado. Parceiraço aí. Boa noite em especial a todos. Prazer para nós aí poder estar com os amigos aqui nessa noite, revendo aí amigos, prefeitos de todo o nosso Rio Grande. Também um abraço especial, boa estadia aqui no nosso litoral, né? E trabalhando em prol do nosso estado, que é muito importante também, né? E, claro, vamos cantar umas músicas para vocês, então. E vamos começar com essa aqui, que eu gravei no nosso trabalho, para nós exaltar a nossa terra, nosso chão, que se chama tradicionalista. Certa vez me perguntaram o que é ser tradicionalista? Ele que bem minha crista, me arrepiei mostrando as ruas. Queres a verdade crua? Te respondo com paixão. Esse é o meu jeito gaúcho. Não é moda, é religião. Tradicionalista é honrar a sua terra, gostar de cavalo bueno e porque aqui o touro berra, usar bombacha bem larga e um lenço no pescoço, saber assar a costela, deixar desgrudando o osso. Sente o coração doendo quando morre um bezerro, e a direção da tropa na batida do cinzeiro é molhar um 12 braças num paradão de rolê, abrir o peito e cantar se uma gaita passore, abrir o peito e cantar se uma gaita passore. Se não gostar da resposta, me respeita e me conquista. Se vier de aspa virada, lhe apresento meu presista. Se aceitar isso que digo, meu parceiro, vem comigo e entenderás, meu amigo, o que é ser tradicionalista.
tradicionalista é ter honra e honestidade. Ser bom vai ser meu marido, aprenda a sentir saudade. Agradecer a Deus Pai por tudo que tem mandado. Honrar o sangue gaúcho e os costumes do estado. Matear na roda de amigos, respeitar a opinião. É pelear pelo que é justo, para um fraco estender a mão. Ser chimango maragado, ser vermelho ou azul. E erguer bem alto a bandeira do meu Rio Grande do Sul. E erguer bem alto a bandeira do meu Rio Grande do Sul. Se não gostar da resposta, me respeita e me conquista. Se vier a sua virada, lhe apresento meu três listas. Se aceitar isso que digo, meu parceiro, vem comigo e entenderás, meu amigo. Ser tradicionalista. Se não gostar da resposta, me respeita e me conquista. Se vier a sua virada, lhe apresento meu três listas. Se aceitar isso que digo, meu parceiro, vem comigo e entenderás, meu amigo, o que é ser tradicionalista. A palavra do gaúcho vale muito mais do que o contrário. Se quiser aplaudir, pode aplaudir, que nós temos o gaiteiro agradece. Aí, ó. Obrigado, pessoal. Obrigado. Hoje eu tive a satisfação de conhecer o prefeito. Onde é que é o prefeito de Estrela Velha, lá de Estrela Velha? Onde que está o prefeito? Está por aí. Lá de Estrela Velha para o mundo, né? Terra do meu avô, Turíbio Correia. Tio Eduardo Bonotto, Bonotto velho, da São Borja para o mundo. Veio a cavalo hoje ou não? E a paleta de ovelha aquela. Espetacular. Então vamos cantar uma. Essa aqui é da fronteira, cria do Itaqui, que a gente gravou o Bagual Corcoviador. Vamos ver. Passando no correio, eu empurrava a culatra, também fazia um fiado. Um bagualor e delgado, mas que corcoviador, que se assustava na estaca, na sombra do maniador. Enquanto ele chegava mais bravo que o temporal, eu vou andar chinetinha, no louco do sarim. Meu pico só deu, pois se esconde devagar nas mãos. Saiu sacudindo o tosso, cravou o piscino no chão. Tentei levantar no freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira formando nuvens pra trás. Berrando se foi a cerca, cruzou o lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando em maçã para. Dá uma passadinha em Itacurubi também, né? E Santiago do Boqueirão, onde está? Cambremos com maçã para. Sei que achava na desbora sobre a roda do pescoço. Tira
naquele inverno danado. Bombeiro, seu balão, regulava nove bico numa noite de verão. Tentei levantar no freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Berrando se foi a cerca, cruzou do lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando em nossa parada. E aquele bicho parecia que ia ser lascado. Deixei manso e de confiança, montaria de patrão. Pois outro nome de carrego e orgulho de ser peão. Deixei levantar no freio, mas era tarde demais. Eu vi uma feira fina formando nuvens pra trás. E berrando se foi a ser, cruzou pro lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando em Massamara. Vamos se aplumando. Vamos cantar agora um chamamé agora para o pessoal, Jorginho. Outras fronteiras pode ser. Vamos lá. Aprenda a santeira pra te ensinar. Depois de pegar o embalo, nem canto do galo vai se escutar. O vestido da fronteira chama mezeiro, desce e vai lá. E tu, morena, do lado de lá, um baile é pouco pra se gostar. E tu, loirinha, do lado de cá, um dia eu volto pra te buscar. Vai lá no chamamé do Rio Grande do Sul, da fronteira para o mundo, né? Os bailes de Campo Grande, Maracaju e Ponta Porã. Dourados aqui da Uana, Porto Lutinho e Corumbá. Nos braços de uma morena, a noite é pequena pra balançar. No estilo da fronteira, chama mezeiro, desce e vai lá. E tu, morena, do lado de lá, o baile é tudo pra se gostar. E tu, loirinha, do lado de cá, um dia eu volto pra te buscar. É pra chegar até todos, gente. É da fronteira ao litoral, da serra tem as missões. E quando o gaiteiro é bueno, não há fronteiras pra segurar. Não importa a cor da bandeira, se é lado de lá, o lado de cá. Brasileiros, bolivianos, irmãos da canha do Paraguai.
contei. Chama resenho no sapo cai. Tu morena, tu amarela, tu baile fundo pra ser gostar. E tu loirinha, tu lado de cá. Um dia eu volto pra te buscar. Obrigado, obrigado, obrigado pelas palmadas aí. Traz o prefeito de Acora aí. Ah, o prefeito, velho. Boa noite, prefeitos, prefeitas dos nossos 497 municípios do Rio Grande do Sul. Quebrando um pouco o protocolo, porque temos uma homenagem que o nosso vice-presidente da FAMURS, prefeito de Guaíba, Marcelo Maranata, pediu a voz. E como a FAMURS é a casa dos municípios, a voz será dada. Uma salva de palmas aqui ao nosso vice-presidente, prefeito de Guaíba, Marcelo Maranata. Boa noite, meus prefeitos e prefeitas, vice-prefeitos e vice-prefeitos, senadores, autoridades presentes. Em nome dos vice-prefeitos da FAMURS, nós que temos a responsabilidade de garantir a melhoria para o povo gaúcho que passa pelo municipalismo, de encontrar soluções criativas de inovação para a população do povo gaúcho. Temos a tarefa de defender o municipalismo em nome dos vice-prefeitos, dos prefeitos e dos vice-presidentes da FAMURS. Eu quero fazer uma homenagem para esse que uniu o municipalismo, que deixou as diferenças ideológicas de lado e que entendeu a importância de nós defender as bandeiras das nossas cidades, olhando, lutando pela 122, que diz que nenhum ente da federação pode criar uma despesa para o município sem dizer de onde vai sair o recurso, que briga pela 103, pela 13 por conta da educação. Então, eu quero chamar aqui para receber uma homenagem em nome dos vice-presidentes da FAMURS, de todo o municipalismo do Rio Grande do Sul, o nosso presidente Bonotto, pelo trabalho incansável, feito dentro da humanidade, dentro da nossa entidade. Eu quero uma salva de palmas. Vamos levantar. Gente, esse homem aqui representa cada um de nós. Deixou o município dele, a terra dele, as dificuldades que ele enfrenta, que nem nós do nosso município, para abraçar o municipalismo, para enfrentar as dificuldades que a gente enfrenta, abandonando muitas vezes a família, os negócios, para defender as nossas bandeiras aqui no Rio Grande do Sul,
junto com o governador do estado e também lá em Brasília. Bonotto, meu reconhecimento, minha alegria, minha parceria, pelo tu ouvir a cada partido, a cada membro, a cada companheiro que está lá junto contigo e fazer exatamente o que é o sonho de todo o prefeito. Ter alguém que defende o pequeno, médio, grande, olhando no olho com a certeza de que nós estamos fazendo o melhor para cuidar das pessoas que mais precisam do Rio Grande do Sul. Muito obrigado, em nome de todo o municipalismo do Rio Grande do Sul, pelo teu trabalho. Vamos abrir aqui. Se emocionou aqui, viu? Toca pra mim aí. Vou cantar uma aí. O guri. Vamos cantar o guri aqui. Olha aqui o que está escrito aqui. Os vice-presidentes da FAMURS Gestão 2021-2022, homenageei o presidente da Federação dos Prefeitos de São Borja, Eduardo Bonotto, pelo desenvolvimento plural das pautas que envolvem o municipalismo gaúcho. Marcelo Maranata, Flávio Teles, Rodrigo Batistella do PT, o Fábio do MDB, o Ernesto Valim Boeira do PSB, a Rita de Cássio do DEM, Sérgio Antônio do PTB e Evandro do PSDB. A todos vocês e a cada um de nós, o reconhecimento de todos os prefeitos e prefeitas. Vou cantar uma música agora pro Bonotto. Chama no guri aí pra mim. Tu me ajuda. Vamos lá, me ajuda. Atraca aí, meu galo. O guri. Vou cantar essa pro Bonotto aqui. Tá aí o Raiz, tá aí o que chegou, o Gabrielzinho. Tá aí essa gurizada aí que vão comandar o Rio Grande do Sul. Mas tem que comandar olhando pro municipalismo. Vamos lá, me ajuda aqui. Das roupas velhas do pai, queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bomba charme desse. Queria boina apargatas e um cachorro companheiro pra me ajudar a botar as vacas no meu petiço sogueiro. E se Deus não achar muito, mas me ajuda. Quanta coisa que eu pedi. Vou aprender a fazer conta e algum bilhete escrever pra que a filha do seu Bento saiba que ela é meu bem querer. E se não for por escrito, eu não me animo a dizer. Chega pertinho aqui, nosso presidente. E se não for por escrito, eu não me animo a dizer. Agora vai. Quero gaita de oito baixo pra ver o ronco que sai. Bota as fendilhas da alegrete, fora do líbero cai. Lenço vermelho e guaiaca, compradas lá no Uruguai. Lá em São Borja. Pra que me digam quando eu passe? Saiu! Igualzinho ao pai! Eita! Pra que me digam quando eu passe? Saiu! Igualzinho ao pai! E se Deus não achar muito, quanta coisa que eu pedi, peço que não me separe. Rancho onde eu nasci, vendê-las muito tão cedo, do meu sonho de guri, vendê-las muito.
que eu nunca saia daqui. Viva o Rio Grande! Viva Favur! Viva o nosso prefeito! Bonotto, nosso presidente! Oh, meu senador! Oh, essa... Ah, mas agora, agora vai engrossar o caldo, entendeu? Vamos fazer uma dupla aí. Eita lá, segura, vai! Agora é eu e o senador, hein? Agora pegou o preço. Vamos lá agora, vamos lá, senador. Maranata e um alemão Heinz aí, bora. Eita, aí, mano, João, mano. Tem que mandar, João Luiz, também. Segura. Não me perguntes onde fica o alegrete. Deixa aí. Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada um ginete e ouvirás toque de gaita e de violão. Opa, agora. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhada no rio Ibirapuitã. Todo mundo! Ouve o canto gauchesco e brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tunas, camoatim, medel campeiro, pedra muda das quebradas do Iambi. Ouve o canto gauchesco e brasileiro, oi, desta terra que eu amei desde guri. Flor de tunas, camoatim, medel campeiro, pedra muda das quebradas do Iambi. Ó o gaiteiro agora. Vai embora. E na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegre vem se entardecer, com os potros vou virar minha cabeça para os pagos do momento de morrer. E nos olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é o pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Ouve o canto gauchesco e brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camoatim, pedra moura das quebradas do... Agora só vocês, ó, quer ver na palma da mão? Ouve o canto gauchesco e brasileiro. Só na palma da mão, vai lá! Nesta terra que eu amei... Mais alto, vamos lá! Flor de tuna, camoatim, de mel campeiro. Aê! Pedra moura das quebradas do... Ouve o canto gauchesco e brasileiro, vai, vai, dessa terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camoatim, de mel campeiro, pedra mura das quebradas do Iambi. João Luiz, se tu precisar do adubo, pega o Maraná e eu aí pra sair junto contigo. Tá contratado já para cantar junto. Parabéns, parabéns. Eu não sabia desses teus dotes aí. Oi. Vou fazer um show de calouros agora aí.
Tus encantos tiene tus recuerdos, Mercedita, aromada florecita, amor mío de una vez. La conocí en el campo, allá muy lejos, y una tarde, donde crecen los trigales, provincia de Santa Fe. Así nació nuestro con ilusión, con mucha fe, pero no sé porque la flor se marchitó y muriendo fue, llamándola con loco amor. Así llegué a comprender lo que es querer, lo que sufrí porque le di mi corazón. Prefeitas, dos vice-prefeitos. Eu quero chamar ele aqui para fazer uma fala do meu lado, o nosso presidente da FAMURS, Ponoto. Por tudo, Ponoto, que tu é para nós uma inspiração, alguém que luta por nós, né? Também acho que é um momento que a gente festeja um evento sem máscara, com as nossas comunidades. É um momento único para o municipalismo gaúcho e hoje, excepcionalmente, com os pré-candidatos, com as pessoas que vieram apresentar as propostas, ouvir o municipalismo, maior evento da história da FAMURS, no momento único da nossa diretoria. Eu agradeço em nome de cada prefeito e peço mais uma vez a salva de palmas para o nosso presidente. Boa noite a todos! Boa noite! Anda bueno. Pessoal, queria agradecer com muito carinho a presença de todos vocês. Momento ímpar de nós também nos reunirmos, discutirmos, debatermos, ampliarmos o nosso relacionamento diante das pautas municipalistas. O dia de hoje foi um dia muito positivo, onde conseguimos realizar o maior evento já realizado pela FAMURS em uma Assembleia de Verão, e isso nós temos que agradecer a cada prefeito, a cada prefeita, a cada vereador, a cada secretário, aos deputados, aos que também estiveram presentes, senador, porque ninguém constrói nada sozinho na vida. E se nós conseguimos reunir aqui, junto com a FAMURS, a representatividade dos 497 municípios do Rio Grande do Sul, é porque nós temos uma responsabilidade, querido João Luiz Correia, redobrada com a população nas nossas cidades. E esse é o papel da FAMURS, pluripartidária, respeitando a todos, olhando para o futuro, com união, com diálogo, na busca do entendimento e na construção do bem comum.
queria agradecer, Maranata, pelo carinho da homenagem. E quando falei que ninguém constrói nada sozinho, é porque todos os partidos que compõem a nossa instituição, junto aos municípios, cada um tem uma grande parcela de contribuição na construção dessa grande entidade que auxilia em muito o desenvolvimento dos municípios e, principalmente, o desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Sul. Uma boa noite a todos, bom evento, que Deus sempre nos abençoe e obrigado pela presença e o carinho de todos. Muito obrigado. Oi, boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. A gente vai tomar 5 minutinhos aí de vocês, porque é importante. Nós vamos registrar esse evento, Assembleia de Verão, onde nós vamos apresentar em nosso programa para todo o estado de Santa Catarina e aqui do Rio Grande do Sul, através da Band TV. Então, nós vamos exibir durante 4 sábados, porque esse evento é tão grandioso que nós vamos ter que dividir por cada sábado um pouquinho para que os prefeitos, as pessoas possam conhecer e assistir mais o que aconteceu nesses 2 dias. Tá bom, Bruno? Vamos gravar, então? Então, atenção, pessoal. Muito bom dia a vocês, amigos, que estão ligados conosco aqui pela Band TV, no programa Brasil em Foco TV. Obrigado a você de Santa Catarina. Alô, Rio Grande do Sul. Com muito orgulho, o programa está hoje na cidade de Torres. E nós viemos conferir um grande evento que aqui está acontecendo, organizado pela Casa Mãe das Prefeituras do Rio Grande do Sul, a FAMURS, um grande evento que contemplou principalmente iniciativas, projetos, onde reencontrou muitos prefeitos do Rio Grande do Sul e outras autoridades. E nós queremos compartilhar com você, dona de casa, isso mesmo, com você que está através da Band TV, em qualquer cantinho do Rio Grande do Sul ou de Santa Catarina, acompanhando o programa Brasil em Foco TV. Mas estou aqui com o presidente da FAMURS, o presidente Bonotto, que vai falar a você de casa um pouco mais sobre esse grande projeto que está aqui, Assembleia de Verão, que reuniu os prefeitos do Rio Grande do Sul. Seja muito bem-vindo, obrigado a sua presença e nos fale um pouco mais para o nosso público que está em casa, através da Band TV, esse grande evento. Presidente. Obrigado pela participação da Band cobrindo esse grande evento, Assembleia de Verão da FAMURS, onde conseguimos, no primeiro dia, receber aproximadamente 700 pessoas com mais de 400 prefeitos debatendo e discutindo a pauta do municipalismo gaúcho, buscando ver também a importância dos nossos trabalhos para melhorarmos cada vez mais a vida do cidadão lá na nossa cidade. E o orgulho também de um evento em que a grande participação dos prefeitos também trouxe pautas importantes. Recebemos o vice-presidente Mourão, também estivemos aqui com o primeiro painel falando sobre as questões dos planejamentos dos pré-candidatos ao governo do estado. Representa o compromisso, representa também a nossa força, a força do municipalismo, para continuarmos trabalhando, fazendo um Rio Grande cada vez mais grande e também nós contribuirmos com o desenvolvimento e progresso do nosso estado. E o fortalecimento do município como pauta importante lá nas nossas cidades para melhorar a vida de cada um dos gaúchos e gaúchas. Bom, eu tenho certeza que estamos aqui com o prefeito municipal de Guaíba também, enfim. Mas o principal, o presidente, eu tenho certeza que as palmas dos prefeitos que aqui estão é para essa comunidade, as pessoas, as famílias, as donas de casa que agora estão tomando seu café nesta manhã de sábado, assistindo esse programa. Eu tenho certeza que esse projeto que reuniu a maioria dos prefeitos gaúchos é sim para levar o bem-estar de cada cidadão, de cada família do Rio Grande do Sul. E é por isso que nós estamos aqui, para registrar e mostrar a você de casa que o Rio Grande do Sul é forte. Parabéns, com muito carinho, realmente a gente fica muito feliz. E as palmas bem fortes aí, para toda... Viva o Rio Grande do Sul! E olha só, e nós convidamos um dos principais artistas do Rio Grande do Sul. E quando eu fiz esse convite, disse para ele que ele estaria na Assembleia de Verão, onde reúne, com certeza,
os prefeitos do Rio Grande do Sul, ele não abriu mão de aqui estar. Então, quero agradecer ao João Luiz Correia. João Luiz, obrigado amigo. Pelo carinho, que vai receber as palmas bem fortes do público aqui presente, João. Obrigado pelo carinho. E as palavras são tuas, João, para o Estado do Rio Grande do Sul e Santa Catarina pela Band TV. Prazer, bem também. Parabenizar você, né, por estar fazendo esse registro, muito importante. E eu acho que a FAMURS faz um papel muito importante para o nosso Estado. E o nosso Estado precisa de muita, né, muito empenho, né, para nós dar continuidade, né, nesse trabalho de fazer o Rio Grande ser sempre um orgulho para todos nós. Né? Então, fico muito feliz por estar aqui e poder trazer aquilo que eu sei fazer, que é a música, e trazer e fazer um pouco da alegria das pessoas. Né? Então tá aí, recebendo as palmas, prefeito, fala um pouquinho para nós, ao público de Guaíba que está nos assistindo pela Band TV, ao Rio Grande do Sul e aos milhares de gaúchos que em Santa Catarina estão nesse exato momento assistindo a nossa programação aqui pela Band TV. A FAMURS defende o município, quando defende o município, defende as pessoas. E a nossa gestão, o prefeito Bonotto, tem esse olhar de cuidar das pessoas do Rio Grande do Sul. A gente está aqui cuidando, planejando e pensando o futuro do Rio Grande do Sul, que com certeza reflete a toda a região sul do Rio Grande do Sul, inclusive Santa Catarina. Que Deus abençoe os gaúchos e gaúchas espalhadas por todo o Brasil. E que a gente consiga junto, lutando com fé, com força, garra e determinação, para fazer um Estado, um país melhor para todas as pessoas. Muito bem. Bom, vamos lá, presidente. O João Luiz Correia veio para cantar. É isso, João? Mas claro, eu também tenho que fazer um registro especial ao Bonotto, que é a terra... São Borja, a terra dele, a terra capital dos fandangos, onde a gente toca os bailes lá. E no Boitatá, inclusive, né? Parabéns, então. É, na terra capital dos fandangos, São Borja, né? Da São Borja para o mundo. Aí, parabéns, parabéns pelo trabalho. É, batalhando bastante, atravessando o Rio Grande para poder fazer a harmonia de todos os prefeitos, né? Bom, e nesse... aperto de mão, tenho certeza que nós vamos com muita música para você que está em casa, meu muito obrigado, e nos acompanha aqui pela Band TV nesse grande evento, é com ele, João Luiz Correia, vambora! Eita nós, vamos cantar então o Fandango da Soledade aí para a moçada da minha terra. Fim de semana, esse campeiro se apaixona, vem no toque de cordona, já alegra o coração. Fim de semana, esse campeiro se apaixona, vem no toque de cordona, já alegra o coração. Tem mulher, velha, moça nova, vem parceira, quadrão, dança no meio, gostanha, vou ter madeira. Vira de fora, tapado, dei mulherinha, pra dança com essa gurinha, eu balanço da maneira. Vila de fora, tapado de joelharia, pra dançar com essa turinha no balanço da maneira. Chora, cordona, fora da gaúcha ela chegando. A mulherada são bonitas, são de monte, já ficam todas negosas, louca pra sair dançando. A mulherada são bonitas, são de monte, já ficam todas negosas, louca pra sair dançando. Tem mulher velha, moça nova, bem parceira, quando eu danço no meio com a velha, vou pelas vezes. Vira de fora, tapado, nem mulherinho, pra dançar com essa guria, no balanço da maneira. Vira de fora, tapado, nem mulherinho, pra dançar com essa guria, no balanço da maneira. Chora, chora. Vai, ô, por isso eu gosto das fandangos de campanha, de caída mulher, canha, churrasca de verduria. Danço com as velhas, com a mãe nova a noite inteira, e no balanço da maneira vou até clarear o dia. Danço com as velhas, com a mãe nova a noite inteira, e no balanço da maneira vou até clarear o dia.
Ei, mulher velha, você não vai vir parceira com a mão dança com as velhas roupas nas vezes. Vim lá de fora do tambalho de julharia pra dançar com essa guria no balanço da maneira. Vim lá de fora do tambalho de julharia pra dançar com essa guria no balanço da maneira. Quer cantar? Tu quer cantar uma? Quer cantar uma? Um prazer pra cantar esse galo velho. Falou. Qual é que tu vai cantar? Querência amada em ré. Não, então, em ré maior, querência amada. Então vamos cantar. Bom, o povo vai cantar junto conosco. Vamos lá. Seu Cláudio Espanhol, de onde que tu vem, tio Cláudio? São João do Polese. São João do Polese. Próximo a Santa Maria. Sei, pertinho de Santa Maria. Fala pertinho dele, que ele vai. Alô, alô. Aí, ó, fala pertinho. Acho que dá, né? Pertinho de Santa Maria. Amanhã eu vou estar tocando um baile em São Vicente. Lá perto. Depois da mata. Vamos ver, então. Esse é o hino do nosso Rio Grande. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul. Vamos ver, tio Cláudio. Vai lá. E grita junto comigo. Vamos ver, meu povo. Viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica. Qual a minha procedência? Da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó, meu Rio Grande, te encanto os mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada nos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Aí, querência amada. Obrigado, João. Querência de todos nós, né? Berço de flores da Cunha e de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, viver por ti me dou o luxo. Querência amada, planícies, serras, os braços que me puxam da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Oh! Meu coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. Nas minhas veias escorre o sangue herói de farrapos. Deus é gaúcho, tem espora e mango. Foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, tem espora e mango. Grande, meu povo. Foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Bonitaço. Aê, gurizada, muito obrigado. Obrigado, meu amigo velho, parabéns. Ô,
Ô, João, tá aberto o microfone, tiver mais um prefeito. João, cadê o prefeito João Luiz Vargas? Cadê o João, o prefeito João Luiz Vargas, que canta bastante também? Meu xará. Vem cá, vem cá. Prefeito de Restinga Seca diz que canta uma barbaridade. Ele só... Paulinho? Diz que canta. É parceiro do Mulito. Diz que canta uma barbaridade. Vem, Salerno. Ele faz parceria com o Mulito. Faz uma aqui, Salerno. Faz uma pra nós. Não te acanha, meu filho. Tamo tudo em casa aqui. Tem mais cantor, mas tem cantor. Tem mais prefeito cantador aí. Tem. Tem bastante aí. Ó, levantou ali, vem cá. Salva, uma salva de palmas aqui. As palmas aí bem forte, olha. Vai cantar um pagode, pelo jeito. Vamos tocar, hein? Ah, ele mete um violão aí, ó. Viu? Ah, ele vai meter um violão. Chegou grandão já. Olha aí, Bonotto, vai meter um violão, Bonotto, ó. Aí, ó. Vai pro Festival da Barranca, lá na banca do de São Borja. Como tudo acontece nos municípios, como nós bem falamos, e a grande maioria dos prefeitos está no interior e vive as coisas simples da nossa gente, tem uma música que o grande Lupicínio Rodrigues escreveu, que é o Nosso Retrato, que é mais ou menos assim. Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde vou em um segundo quando começo a cantar. O pensamento parece uma coisa à toa, mas como é que a gente voa quando começa a pensar? Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. Canta junto! Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. Lá onde eu moro tem um cavalo tortinho, que é irmão do que é filho daquele que o Juca tem. Quando pego meus arreios, eu ensilho, sou pior que limpa trilho, corro na frente do trem. Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. Felicidade foi-se embora e a saudade do meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. Muito obrigado! Vou aplaudir o homem aí, ó. Agradecer aqui o nosso artista convidado dessa noite, João Luiz Correia, e toda a sua equipe que vieram nos prestigiar. Seguimos com a programação. Muito obrigado aí, boa janta para todos vocês aí.
acontecer em 2020 e, na verdade, aconteceu em 2022, por motivo da pandemia. Mas eu quero contar para vocês que sucesso, sim, é uma decisão, pessoal. Quando você decide ter sucesso, não tem nada na vida que segure você. Você pode nascer numa família humilde. Você pode nascer numa família sem network. Você pode nascer numa família sem nada. Mas se você tiver vontade, garra, determinação, persistência, nada te segura nesse mundo. Nada. E é esse depoimento que eu venho trazer para vocês hoje. Que a gente tem que ter, acima de tudo, vontade de vencer na vida. Vontade de ser disruptivo na tua vida. Muitas pessoas querem mudança, mas poucas fazem algo para mudar. E a gente falando de sucesso, sucesso pode mudar um pouquinho, porque cada pessoa tem uma definição para sucesso. Para você, sucesso pode ser ter uma família feliz. Para você, sucesso pode apenas ter uma refeição digna. Para você, sucesso pode ser prefeito de um município. Cada pessoa tem uma definição para sucesso. Eu quero pedir para você, o que é sucesso para você? O que é sucesso para você? Faça esse questionamento. E mais uma, o quanto você quer aquilo que diz que quer? O quanto você emprega de força, de energia todos os dias para estar onde você está hoje? Empoderamento. Crie o mundo que você quer para você. Pare de esperar pelas outras pessoas. A gente tem o costume de botar a culpa em todo mundo. E menos na gente. E menos em bater no peito e falar: o culpado sou eu. As nossas atitudes dizem respeito à nossa vida. Muita gente coloca a culpa na esposa, no marido, no tio, na tia, no cachorro, no gato, em todo mundo. Mas não assume a responsabilidade. Isso é empoderar-se. É quando você assume que você é o protagonista da tua vida. E falando de protagonismo, é aquele cara que se expõe sem ter medo do erro. Não tenha medo de errar, apenas comece. Falando com um cliente da consultoria esses dias, ele me disse: eu tenho um projeto para empreender um novo negócio, mas eu tenho medo de quebrar. Se você tiver medo, você não vai a lugar nenhum. O medo vai te paralisar. Flexibilidade cognitiva. É uma carência nos nossos seres humanos de poder pensar fora da caixa. E muitas vezes quem se destaca leva paulada, leva pedrada. Então tenhamos essa capacidade de ser flexibilidade cognitiva. E vocês, senhores prefeitos e prefeitas, muito tem que entender de inteligência emocional. Muito. Afinal de contas, quando vocês fazem algo bom, algo produtivo, é muito poucas pessoas que vão lá e elogiam vocês. Agora, quando vocês fazem algo ruim, ou melhor, não atendem a expectativa de uma pessoa, a cacetada vem. E aí é o momento de ter inteligência emocional, saber que os seres humanos são assim. Infelizmente, agem dessa maneira. E nós, como gestores, como empreendedores, temos que ter essa capacidade de nos adaptarmos. E inspiração. Torne-se alguém que as pessoas queiram ser, que as pessoas se modelem em você. E mais uma, você pode ter certeza que tem muita gente olhando para você hoje. Por mais que essa pessoa não fale para você, mas ela está olhando para você com olhos de admiração, com olhos de modelagem. Um dia eu quero ser igual ele, um dia eu quero ser igual ela. Pode ter certeza, porque vocês são líderes e líderes inspiram pessoas. Positividade, sejamos mais positivos. A vida é tão boa. A pandemia nos ensinou isso, a darmos valor aos pequenos detalhes, e a positividade ajuda muito. Liderança. Temos aqui um grupo de líderes muito capazes. Não desistam, continuem à frente. O líder é aquele que diz: vem comigo, e não vai lá e faz. É o que puxa o barco, é a locomotiva. O líder é a inspiração da equipe. Dedique um tempo a você, seja feliz, acima de tudo, tenha sempre um plano, uma meta de vida. Afinal de contas, uma pessoa que não tem um plano é como um barco sem vela,
né? Ele anda à deriva, para qualquer lado, qualquer vento o direciona. A importância do equilíbrio entre o espiritual, a vida pessoal e a profissional. Há uma lacuna nesses três pilares. Se caso a tua vida espiritual não estiver bem o suficiente, vai repercutir em todos os sentidos da tua vida. Quem aqui quer ter sucesso? Quem aqui quer ter sucesso, pessoal? Eu quero um sim, eu quero ter sucesso, o bem alto. Lembrando que o mais alto é o quanto de sucesso você vai ter. O mais alto é o quanto de sucesso você vai ter. Se for baixinho, não vai ter sucesso. Eu quero ter sucesso. É isso aí, pessoal. A gente tem que aspirar e, acima de tudo, ser protagonista na nossa vida. Aqui umas pequenas imagens que eu quero mostrar para vocês. A primeira imagem é eu palestrando em Dubai. A do meio eu falo depois, a significado dela. E é bem ao canto, com os sheiks ali. É uma negociação que a gente fez no DMCC, que é o Dubai, Centro de Commodities de Dubai, ao qual a gente abriu portas, pessoal. E eu quero contar em primeira mão para vocês que domingo agora eu estou embarcando para Dubai novamente. Tá? A gente está indo para Dubai abrir uma empresa no DMCC para exportar pedras ametista. Então assim, ó, eu sempre digo, sucesso é uma decisão. O quanto você corre atrás do teu sonho, o quanto você se dedica atrás do teu sonho, é isso que é determinante. E falando sobre o deserto da vida, pessoal, muitas vezes a gente vai passar pelo deserto. Só que o deserto não é uma coisa tão ruim assim. O deserto tem muitas coisas boas. Tem muitas coisas que nos inspiram a ser melhores. Tem uma vista incrível no deserto. E o mais importante é quando a gente passar no deserto da vida, se alguém aqui ainda não passou, um dia vai passar. É saber ressignificar o que acontece. A gente nunca perde. Ou a gente aprende, ou a gente ganha. Na vida não tem perder. Ou é aprendizado, ou é vitória. Muito obrigado. Eu fico lisonjeado aqui com vocês nessa noite. O tempo foi corrido, muito apertado. A gente poderia falar aqui horas com vocês. Mas se alguém quiser saber um pouquinho mais do meu trabalho, me segue no meu Instagram, @paulo_piccoli. Tem muito conteúdo bacana. E foi um prazer. Gratidão mesmo por estarem aqui. Tenham uma noite incrível. E contem comigo sempre. Tamo junto. Obrigado, Paulo. Eu quero ter sucesso. Bom, então, enquanto o pessoal vai servindo aí nosso jantar, a gente vai ter aqui uma dupla muito bacana aqui que vai fazer um som para embalar esse nosso jantar aí. E eu quero convidar aqui ao palco Madu. Essa dupla maravilhosa aqui que vai embalar aqui o nosso jantar. Uma boa janta a todos. Seguimos aí. E amanhã, só para lembrar o pessoal, é 9 horas, né? Não vamos se passar muito. Bem-vindos, palco é de vocês.
noite, pessoal. Boa noite, Assembleia de Verão. Somos a Madu. É um prazer estar aqui com vocês nessa noite, a convite da FAMURS, nesse jantar tão especial, com prefeitos, convidados. A gente espera que vocês gostem, que vocês tenham uma ótima noite, um ótimo jantar. Muito obrigada a todos pela presença.
só isso. Não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, não tenho o que dizer. São só palavras, e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais. É pesado, não há paz. Tudo que quer de mim é expectativas desleais. Baby, there's no way. Tudo que quer me dar é demais. É pesado, não há paz. Tudo que quer de mim é expectativas desleais. Mesmo se se cure, quero que se cure dessa pessoa que eu aconselho. Por esse ponto, há tantas pessoas especiais. Falling into the night, into the night. Falling into the night, into the night. Só pra ficar de preguiça. Se toda arte se inspirasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um quadro. Mona Lisa, com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. Pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. Assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando o arrepia já era, coisas que eu só entendi quando eu te conheci. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. Pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. Assim tudo muda mesmo.
coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando era cria já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Papá, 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 papá. Trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to live. Maybe I'm going through withdrawals. You don't even have to do too much. You can tell me only just a touch. Maybe since it is cold and show me how to live. Maybe I'm going through withdrawals. You don't even have to do too much. You can tell me only just a touch. Maybe since it is cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Eu preciso mudar todo dia pra escapar da rotina dos meus desejos por seus beijos e os meus sonhos. Eu procuro acordar e perseguir meus sonhos, mas a realidade que vem depois não é bem aquela que planejei. Eu quero sempre mais.
sempre mais de ti. Por isso hoje estou tão triste, porque querer estar tão longe de poder. E quem eu quero está tão longe, longe de mim, longe de mim, longe de mim, longe de mim. A minha vida eu preciso mudar todo dia pra escapar rotina dos meus desejos por seus beijos e os meus sonhos. Eu procuro acordar e perseguir meus sonhos, mas a realidade que vem depois não é bem aquela que planejei. Eu quero sempre mais, eu quero sempre mais, eu quero sempre. Yeah, it's pretty clear, I know size too, but I can shake it like I'm supposed to do. Sega the boom boom that other boys chase, all the right junk in all the right places. I see those magazines booking the Photoshop. We know the shit that real, come on and make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up, cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. My mama, she told me to go home. Size. No way, baby. She said, boy, I can't lead on my booty to hold it night. Yeah, booty, booty. Yeah. No, I won't be no stick of silicone Barbie dolls. Sorry, that's what you need to be, go ahead and move along. Because you know I'm all about the best, about the best, no trouble. All about the best. No trouble, I'm all about the best, about the best. No trouble, I'm all about the best, about the best. I'm being pretty fake. Go ahead and tell you till this bitch is dead. I know you think you're fair. I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. My mama, she told me don't worry about your size. All about the best, about the best, no trouble. All about the best, about the best, no trouble. I'm all about the best, about the best, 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 best. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Thank you.
que há de melhor. A minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagens pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Ir à toa é bom demais, e o meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Uma viola tocar, melodias pra gente dançar, e a bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Seu sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Obrigada. Thank you.
Sei que quando tô fora, cê perde seu sono. Fica carente de bundog sem dono. Chuveiro quentinho, cê e eu coladinho. Aí cê dá água na boca. Veste o moletom e toca. Me abraça e tira a roupa. Teu pé esquenta o meu. Temperatura subiu. Era pra você somar, mas você sumiu. Você me deu um gelo. E ficou tudo gelado, gelado. E nesse dia frio. Muito obrigada. I'm hurting, baby. I'm broken down. You, I'm something weak.
You got me begging, begging, I'm on my knees. I don't wanna be needing it left, deep in it left, killing me when you're away. Oh baby, cause I really don't care where you are, tell where you are, and I gotta get one little taste. Shotgun, yes please, won't you carry me body down on me? Alright, cause I need a little, little sympathy. Show me gotta love and make it alright. Need a little sweetness in my life. Shotgun, yes please, won't you carry me body down on me? Down on me, down on me. My broken pieces, you picked them up. Don't leave me hanging, and can't give me some. When I'm without you, so insecure. You are the one thing I'm living for. I don't wanna be needing love, deep in love, killing me when you're away. Oh baby, cause I really don't care where you are, tell where you are, and I'm gonna get one little taste. Shotgun, yes please. California day, I don't wanna play no games. You don't gotta be afraid. Give me all that shine, no makeup on. That's my shotgun. Yes, please. Won't you carry me body down on me? Alright, cause I need little love, little sympathy. Show me kind of love and make it alright. Need a little sweetness in my life. Thank you.
with suspicious mind. And we can feel the dreams with suspicious mind. Oh, let it obrigada.
Pessoal, estamos chegando no fim. Muito obrigado, obrigado. Esse evento está demais. Parabéns a todos os envolventes. Lindo demais. Se gostaram, sigam nós nas redes sociais, @ Madu Music, Instagram e Facebook. Muito obrigado. Isso aí, muito obrigada. Nós estamos encerrando nossa apresentação, mas o evento continua. Tem mais atrações para vocês. A gente espera que vocês tenham gostado. Muito obrigada a todos pela presença. Não esqueçam de nos seguir nas redes sociais, @ Madu Music, no Instagram e no Facebook. Muito obrigada a todos, uma boa noite. Muito bem, olha só, vem pra cá, fala um pouquinho, tia Pré, quero que você se apresenta aqui pra esse pessoal que curtiu muito o show de vocês, parabéns, e as palmas bem fortes aqui pra essa dupla de sucesso aqui, pessoal, que maravilha, que lindo, lindo, lindo o trabalho de vocês, como é que é o seu nome? Eu me chamo Ana, esse é o Michael, e... Michael. Legal. E como é que o pessoal faz para conhecer um pouco mais do trabalho de vocês, contratar o trabalho de vocês? Com certeza. Ó, nosso Instagram, @ Madu Music, lá tem nosso contato, nosso WhatsApp. Também estamos no Facebook, Madu Music também. E é isso, precisando eventos, música ao vivo, casamentos, formaturas. Casamento é o que é o, casamento é o nosso forte, é o que a gente mais faz, é o nosso trabalho, que tem bastante convite, é para casamento. Parabéns, sucesso a vocês, uma longa e eterna carreira de sucesso. Muito obrigada, uma boa noite para vocês e até a próxima. Boa noite e continue esse lindo evento maravilhoso que está demais. Parabéns mesmo para vocês. Para todos os organizadores também, está demais mesmo. Parabéns. Legal, parabéns, obrigado, hein? Legal, gente. Obrigado aí pelo carinho, já já uma outra dupla de sucesso, Anderson e Matheus, fazendo um grande sucesso no Rio Grande do Sul, e estiveram aqui com a sua agenda também, acharam uma brecha para vir fazer esse grande show aqui para vocês também, para esse grande sucesso, tá bom? Então, nós vamos fazer o seguinte, quero fazer o convite a todos os prefeitos aqui presentes, né? Que levem o nosso programa Brasil em Foco TV aí para suas cidades. O programa que já tem aí há 8 anos percorrendo as cidades do Rio Grande do Sul, levando música, entretenimento, dando espaço aos prefeitos, aos municípios, na grade da Band TV. O nosso programa é exibido em todo o estado de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, sempre nas manhãs de sábados, às 8 horas da manhã. E a gente quer convidar vocês para que possam levar o nosso programa até os seus municípios. E o legal é que o programa Brasil em Foco TV
que já esteve em algumas cidades, de alguns prefeitos que aqui estão presentes, o programa vai gratuito, prefeitos. Então, os prefeitos não têm custo, não precisam pagar, e o programa leva toda a estrutura com som, luz, shows, bandas, e gravamos o programa e apresentamos aí em toda a região sul do Brasil, através da Band TV. Tá bom, prefeitos? Qualquer coisa, prefeito que vai fazer aniversário na cidade, é só ligar que a gente vai correndo. Tá bom, gente? E som. Muito bem, então vamos lá, vamos fazer a gravação para o programa, ok? Anderson e Matheus. Muito bem, amigos que estão ligados conosco aqui na Band TV, esse grande sucesso, esse programa lindo, maravilhoso que está acontecendo na cidade de Torres, onde o programa Brasil em Foco TV está transmitindo a você do Rio Grande do Sul e também, é claro, a todo o estado de Santa Catarina através da Band TV. Meu muito obrigado a você que nos acompanha há mais de 8 anos já nas manhãs de sábado. Prefeitos, prefeitos que levem nosso programa até a sua cidade, eu agradeço o seu carinho e a sua gentileza de receber a nossa equipe e a nossa estrutura na sua cidade, tá bom? E também eu quero agradecer a tantos outros parceiros aí, principalmente quero agradecer a toda a equipe da FAMURS, parabéns a todos, ao presidente Bonotto, a todos que organizaram esse grande evento. E nós também queremos agradecer o carinho de você, nosso querido telespectador que está sempre ligado conosco nas manhãs de sábados aqui na Band TV. Então, vamos mais um grande sucesso nessa noite, nesse grande evento, Assembleia de Verão, transmitido aqui de Torres pela Band TV, nesse grande evento da FAMURS. É com vocês. Vamos lá, mais um grande show. Vamos lá então, Wilson, muito obrigado pelo convite. É, Matheusinho? Um prazer pra gente estar participando. Manda esse Matheus assim pra vocês. Vamos assim, ó. Envia mensagem a 6, apaga antes de eu ver. Se antes eu sofria de ansiedade, agora eu tô morrendo. A minha vida não tá nada bem, parece que tô vivendo no corpo de outro alguém. Virei refém dos meus medos. Já tem uma semana e eu não vejo você respondendo. Será que já tem outra boca beijando o beijo que era meu? Se tem, quebra eu. Se tem, quebra eu. Será que já tem outra cama fazendo o que comigo aprendeu? Se tem, quebra eu. Você não responder. Rapaz, só de imaginar aí quebrou eu, viu? Matheusinho, eu tô quebradinho já, rapaz. Aí não dá, rapaz. Senhor, esse Matheus. Vamos, sanfoneiro. A minha vida não tá nada bem. Parece que tô vivendo no corpo de outro alguém. Virei refém dos meus medos. Já tem uma semana e eu não vejo você respondendo. Será que já tem outra boca beijando o beijo que era meu? Se tem, quebrou eu. Se tem, quebrou eu. Será que já tem outra cama fazendo o que comigo aprendeu? Se tem, quebrou eu.
você não responder. Eita, gente, essa é a nossa música de trabalho, né? No ano passado a gente ficou três meses em primeiro lugar, né? Três meses em primeiro lugar em todo o Rio Grande do Sul. Nas rádios todas do Rio Grande do Sul. Verdade, virando o ano, começamos a trabalhar nossa nova música que se chama Zé Rico, né, meu irmão? Exatamente, então com ela já também em primeiro lugar nas rádios do Rio Grande do Sul, né? Graças a Deus, o pessoal vem aceitando muito bem ela e vamos cantar de primeira mão pra vocês também, Zé Rico, de Anderson Matheus. Exatamente, boa noite a todos os prefeitos também. Especial nosso prefeito da nossa cidade, Luciano Oste. Um abraço pra você, viu? Você, Zé Rico. Costa Carlos está no travesseiro. É outra noite que seu cheiro vem do nada pra me perturbar. Te vejo meu espelho bagunçando minha mente. Quanto tempo sua ainda vai me machucar? Levanto, pego o carro e nos bares da cidade eu vou atrás de algum boteco pra te esquecer. Fica só, não fecha a porta, quanto custa não me importa. Pago até 20% se me atender. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma moda chonada, pode ser Zé Rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão, junto também os pedacinhos do meu coração. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma moda chonada, pode ser Zé Rico. Me desculpe, amigo, vou dialogar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu lugar. Você é rico, papai. Encosta a cabeça no travesseiro. É outra noite que seu cheiro vem do nada pra me perdoar. Te vejo meu espelho bagunçando minha mente. Quanto tempo sua ainda vai me machucar? Levanto, pego o carro e nos bares da cidade eu vou atrás de algum boteco pra te esquecer. Ei, garçom, não feche a porta, quanto custa não me importa. Pago até 20% se me atender. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma maracionada, fala seja rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão, junto também os pedacinhos do meu coração. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma maracionada, fala seja rico. Me desculpe, amigo, por dialogar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma moda chonada, pode ser Zé Rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo. Põe uma moda chonada, pode ser Zé Rico. Me desculpe, amigo, vou dialogar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu. Eita! Obrigado, obrigado, gente. Obrigado. Maravilha. Mateuzinho, agora sim, né? Vamos nos apresentar cordialmente para os nossos prefeitos aqui. Verdade. Nós somos Anderson e Matheus, uma dupla de campo bom com muito orgulho. Vamos nos apresentar hoje aqui para vocês. Cantar várias músicas, as nossas primeiras aqui, né? Verdade. E agora vamos mesclar com um grande sucesso da música sertaneja. Isso aí, vamos fazer bastante moda sertaneja pra vocês. Quem quiser cantar com a gente aí, aqui no palco, pode chegar. Quem quiser pedir música, dá aquela canja, né? Peça pra gente, nós vamos cantar com o maior prazer pra vocês. Exatamente, tá, vamos cantar umas modas aí, rapaz. Esquentou aí? É assim, ó. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Eu não vou negar sem você. Tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Sabe cantar assim, ó. Eu não vou negar. Você é meu doce mel. Meu pedacinho do céu. Ah, eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver.
Eu sou seu apaixonado, de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor. Quem sabe o quê? Que mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu entender que a vida é feita pra viver. Forte da minha paixão, que fez eu entender que a vida é nada sem você. É o amor. Bom demais, rapaz. Esse obrigado. É um grande sucesso. Muito obrigado, obrigado, gente. Muito obrigado. Obrigado. Vamos assim, ó. Ainda ontem por ela. Rapaz, essa dói demais, hein? Ah, meu sanfona. Aos amantes do sertanejo, recuando esse Matheus assim. Você me pede na carta que eu desapareça. Desaparece, mulher! Eu nunca mais te procure pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas te esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor, não me mata. Sofre por amor quem não tem dinheiro pra cachaça, viu? É verdade, viu? Não vou sofrer hoje. Mais uma vez, vai. Ao mesmo tempo que chora, tô fora, chora meus olhos, rapaz. Na sanfona, Douglas de Freitas. Tenho certeza que vocês sabem isso aqui, ó. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho de perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar. Adeus, palestinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas onde a passarada fazendo alvorada
começo a cantar com satisfação. Arreio o burrão, cortando estradão, saio a galopar e vou escutando o gato berrando, sabia cantando no jeito de bar. Alô, meu povo! Quem sabe ajuda aí, vem! Já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nessas madrugadas estarei de partida pra ter a querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o lobo piando no anoitecer. A lua prateada aclarando a estrada, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Ah, um dia apaixonado até aguento, mas 60 não dá. Rapaz, 60 é difícil, viu? 60 não dá. Mato Grosso, Aparecida do Taboá. Lá conheci uma morena que me deixou amarrar. Deixei a linda pequena, por Deus confesso, desconsolar. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Oh, meu Deus do céu! Arrastar as cadeiras, viu? Pra fazer a digestão. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O branco voa lá depressa, no meu peito já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboá. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Bom demais! Pode bater palma aí que é de graça, meu povo! Bom demais! Muito obrigado, muito obrigado! Obrigado, gente! Pessoal que tá filmando aí, quiser nos dar a honra de nos seguir no Instagram, Anderson Matheus Underline Oficial. Os meninos estão lá no Instagram, todo dia tem conteúdo pra vocês. Graças a Deus, a gente tá trabalhando bastante, né, Matheusinho? Verdade, rapaz, trabalhando bastante. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Diz. Bem legal, o prefeito de Rio Pardo. Rio Pardo. Edvilson está de aniversário. Aô, meu parceiro! Prefeito de Rio Pardo de aniversário. Estou convidando todos os prefeitos, todas as autoridades que estão presentes, cantar um parabéns. Com certeza, vamos cantar um parabéns com muita alegria. Na palminha da mão. Tchau, tchau. Parabéns pra você. Oi, Edilson. Nessa data. Vem cá, vem cá. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Um parabéns pra você, Edmilson, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Aê! Parabéns, Edmilson, muitos parabéns, anos de Wilson, vida. Tudo de bom, tá? Prefeito de quero Rio conhecer Pardo. A cidade lá, viu? Vamos dar um jeito. Vamos cantar uma pra nós? Parabéns, tudo de bom, viu? Saúde, felicidade. Discurso! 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 Uma palavrinha! Prefeito de Rio Pardo. Sou muito tímido. Quero agradecer meus companheiros, minhas companheiras prefeitas. Desejar um ano de muita prosperidade, muita sorte. Que a gente tenha sempre saúde e sabedoria para tomar as decisões corretas em favor das comunidades que a gente representa. Um abraço a todos. Aê! Bom demais. Parabéns, prefeito. Obrigado, Dilson. Tudo de bom, viu? Obrigado. Obrigado. Tá
Prefeito tá de aniversário, pode pedir música, viu? Pode pedir música aí. Escolhe uma música pra nós aí, viu, prefeito? O que que o Edilson gosta? Diz um cara de sertanejo que ele gosta aí. Pede uma música pra nós aí. Uma que você gosta, Edilson. Raul? Dá o sol pra nós aí, sol maior. Vamos lá. É, mas... Aí, ó. Mamãe, eu quero ser prefeito. Eu quero, viu? Pode ser que eu seja eleito. Alguém pode querer me assassinar. Eu não preciso ler jornais. Gente, sozinho eu sou capaz. Não quero ir contra ao azar. Mamãe, não quero provar nada. Eu já servi a pátria amada. E todo mundo sabe a minha luz. Ó, oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy. Cowboy fora da lei. Eu não vou que nem só existe no gibi. Quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Só um pouquinho de cada coisa. Mas você viu que eu mudei o começo? Viu só? Mamãe, eu quero ser. Assim é, agora tu quer, né? Bom demais. Alô, Luciano, prepara, daqui a pouco você vai cantar com nós, hein? Prepara a goela aí, meu prefeito. Prefeito gosta de cantar, rapaz. E canta bem, canta Luciano bem. Luciano que combina, Lulu. Lulu, Lulu. Lulu Santos, o Lulu Santos. Aí ele vai vir cantar com a gente aí, viu? Sempre. A gente carrega a nossa cidade, Campo Bom, com muito prazer, sempre. Sempre levamos o nome em todo o Rio Grande do Sul, pra onde a gente vai. E é um prazer pra gente estar encontrando o prefeito da nossa cidade, sempre nos recebeu muito bem, sempre deu muitas oportunidades. Muitas oportunidades, sempre tá com a porta aberta lá da cidade pra gente, né? Verdade. Então vamos. Todos os eventos a gente é convidado a participar. Vamos fazer um Luluzinho Santos e agora quero ver. Ele sempre canta com nós. Ele canta, claro que ele canta. Prefeito, você lembra que você cantou com nós nos bairros da cidade? Nos bairros. E hoje a gente tá na frente dessa galera. Inclusive, hoje teve mais um convite, que é um evento das escolinhas lá, nós vamos ter que cantar. Vamos fazer. Nós vamos se encontrar junto lá. Aqui, ó. Vocês dois aí. Eu? Vou fazer segunda, prefeito. Prefeito sabe tudo, Lulu. Bom demais. Eu vou só na cola do prefeito. Vou fazer uma segundinha pra ele. O que feriu por dentro, natural que seja assim, tanto pra você quanto pra mim. Ainda leva uma cara pra gente poder dar risada. Assim caminha a humanidade, com passos de formiga e sem vontade. Não vou dizer que foi ruim. Também não foi tão bom assim. Não imagine se eu te quero mal. Apenas não te quero mais. Prefeito manda muito. Ainda vai levar um tempo pra fechar o que feriu por dentro. Natural que seja assim, tanto pra você quanto pra mim. Ainda leva uma cara pra gente poder dar risada. Assim caminha a humanidade, com passos de formiga e sem vontade. Vou dizer que foi ruim. Também não foi tão bom assim. Não imagine que eu te quero mal. Apenas não te quero mais. Não te quero mais. Não mais. Não mais.
de palmas pro prefeito aí, gente! Luciano Orsi, representando Campo Bom. Representando, rapaz. Obrigado, meu prefeito. Valeu. Apresentando a nossa noite, bom demais. Valeu, grande obrigado. Luciano. Matheusinho. Oi. Vamos tocar o baile agora também? Vamos embora, rapaz. Vamos mete ficha aí. O que tu pedindo, vamos embora. Agora vai. Chama com o Mário e com o Padre pra dançar. O negócio não tem hora pra acabar, não. Ouviu-se? Veste a calça Saint-Tropez que deixa o biquinho de fora. Entra na onda, rebola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, Coca-Cola, mole a calça. Toda hora de tanto se esfregar. De saia de corpo baixo, de barriguinha de fora. Entra na onda, rebola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, no 60 que quase arrebenta de tanto se esfregar. Então requebra, esfrega, requebra, esfrega no compadre. Que ele levanta e acende, acende o fogo da comadre. Então requebra, esfrega, requebra, esfrega no compadre. Que ele levanta e acende, acende o fogo da comadre. E vai de frente requebrando, esfregando, remolando até o chão. Vai de mudinha, remexendo a cinturinha sem deixar cair no chão. E vai de frente, requebrando, esfregando, rebolando até o chão. Vai de mudinha, remexendo a cinturinha sem deixar cair no chão. Vamos! Ai, meu chapone, essa é pra arrastar a pele. Rapaz, é sempre bom, né, relembrar. Mas, rapaz, Leonardo é bom demais, viu? Irmão, deixar um abraço pro prefeito de Pantano. Pantano? Pantano pediu pra gente cantar Fernando e Sorocaba pra ele, aqui nessa mesa. Aê! Muito obrigado, prefeito de Pantano Grande. Rapaz, sabe que eu visito bastante lá, viu? Tá aqui. Aqui? Aqui, ó. Eu visito bastante lá Pantano Grande com a família da minha esposa. Pantano Grande. Então, um acampamento ali embaixo, ali, o arroio. Como é que fala lá, Bruno? Bruno, como é que é o acampamento lá, Pantano Grande? Como é que é o nome do acampamento lá? Arroio Capivari. Ah. Direto pro Arroio direto. Capivari. Lá. Direto, tamo lá, descansando. Olha aí, ó. Olha aí, ó. O Vênia que prefeito. Vamos lá. Ele pediu pra cantar Fernando Sorocaba. Vamos junto lá. Ele pediu a copo, essa a gente não vou ficar devendo. Como é que é? Copo, Fernando Sorocaba. Vamos lembrar uma das antigas deles, do Fernando Sorocaba. Fernando Sorocaba das delegada, antigas. Lembra a delegada? Aprendeu? Tamo lá, então. Vamos! Yadara! Assim, ó. Um delegado será que sou motivo de investigação. Segue pelas ruas, vive de marcação. Assim não dá, delegada. Quem procura acha a saia já do meu pé. Eu juro que tentei te fazer minha mulher. Assim não dá. Me persegue quando eu vou sair. Será que ela é do FBI? Na internet ela vive a fuçar. Desse jeito não dá pra aguentar. Eu me rendo, me entreguei. Mas para de ficar investigando a minha vida, meu bem. Vem cá não. Chega dessa história de bancar a delegada da paz. Fernando Sorocaba. Fernando Sorocaba, já anota a música que o prefeito pediu aí, que quando nós for lá na cidade dele, nós vamos cantar pra ele lá. Tá bom? Nós vamos chegar lá em Pantano, né? Vamos acampar e vamos tocar na cidade também. Deus quiser. A gente faz o show lá, o aniversário. Semana do município? Bom demais. Do município, depois ficamos no Arroio Capivari, acampado.
A Flor e o Beija-Flor. Eu já cantei com você essa música. Só deixa eu me lembrar onde que a gente cantou junto isso, meu Deus. Com Mas certeza, é lógico. Com certeza. A gente cantou junto. Te lembra da Flor e Beija-Flor? Obrigado, obrigado. Vamos lá. Aqui, ó. A Flor e Beija-Flor. Obrigado. Essa música é linda demais. Vamos lá, então. Coração. Essa dói o coração. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram um amor numa noite fria de outono e as folhas caídas no chão. Estação que não tem cor. A flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim e a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo o seu calor. Saudade de um beija-flor que me beijou, depois voou pra longe demais, pra longe de nós. Saudade de um beija-flor, lembrança de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo, eu acordo sorrindo. Coisa linda. Bom demais. Essa é uma velha história de uma flor, um beija-flor que conhecerá o amor numa noite fria de outono e as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. A flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim e a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo o seu calor. Ai, que saudade de um beija-flor que me beijou, depois voou pra longe demais, pra longe de nós. Saudade de um beija-flor, lembrança de um antigo amor. Um dia amanheceu tão lindo, eu durmo e acordo sorrindo. Música linda demais. Um dia amanheceu tão lindo, eu durmo e acordo sorrindo. Uma salva de palmas. Bom demais. Parabéns, parabéns, parabéns. Coisa valeu, linda, gente. Valeu, obrigado, obrigado, viu? Muito obrigado. Abrilhantou a nossa apresentação, obrigado. Aqui. Foi lindo, viu? Obrigado. Bom, fica com o microfone na mão. Hã? Eu? Fica com o microfone na mão com o vice-prefeito de Mariana Pimentel. Vai cantar uma com nós também, eita, rapaz. Agora sim. Vem pra cá, vice-prefeito de Mariana Pimentel. Mas é claro. Telefone mudo, pode ser? Mas o telefone você manda, muda, rapaz, vai tocar muito hoje, hein? Ai, meu Deus do céu! Com vocês, o vice-prefeito de Mariana Pimentel, vai ser lindo agora, hein? Música.
dia contigo, parceiro. A segundeira lá. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você pode discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ai, a sanfone! Aguenta, coração! Cansei de ser palhaço dela, rapaz. Onde é novo? Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ah, meu Deus do céu! Ai, meu sanfone! Aô, rapaz! Muito bom agradecer nosso parceiro. Obrigado, Betinho! Betinho, vice-prefeito de Mariana Pimentel, cantou muito, hein? Obrigado, rapaz, viu? O homem na primeira, vou mas te contar uma olha, coisa. Mas olha, rapaz. Moda boa, né? Bom demais, bom demais. Eles conhecem todas as modas, né? Gente, mais uma vez, agradecer vocês pelo carinho com a gente. Somos a dupla Anderson e Matheus, da cidade de Campo Bom, e não, a gente não vai acabar, não. Só fazer o jabá, estamos fazendo o jabá. Tem que vender o produto, os né? Os prefeitos têm que... Alô, prefeitos! Tem que decorar esse nome, Anderson e Matheus. Decora o nome, Anderson e Matheus, aniversário da cidade... Já liga pra gente, sim, liga pro Luciano lá, o Luciano sabe tudo, liga pro Luciano lá e leva nós pra sua Luciano, cidade. Fala assim, Luciano, pelo amor de Deus, manda o nome daqueles meninos pra eles cantarem aqui na minha cidade. Vai, vamos com o maior prazer, tá bom? Agora por aqui nós vamos parando de lorota. É. Nós não vamos terminar tão cedo. Capaz. Então, sanfoneiro, você se levante dessa cadeira e puxa pra todos os prefeitos o fundo da grota! Sapucaí, velho. Botar. Rapaz, essa é pra quem tem orgulho dessa terra. Rio Grande do Sul, amado, um grande sucesso de Baitaca. No fundo da grota. Amassinha. Assim, fui criado na campanha, rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, para lembrar meu passado. Eu queria alimentar dormindo pelos galpão, perto do fogo de chão, com os cabelos em fumaçar. Quando rompe a estrela d'alva, aquenta as chaleiras, a quase no clara o dia. Meu pingo de areia, o dedo chá na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando em poleirada. Alô, Pantano Grande! Escuto o grito do Zorro, e lá no piquete dele chapou com o tordilho. Na boca da noite me aparece um zurilho, vem mijar perto de casa pra enticar com a pecada. Chora, Savoné! Rapaz, mas do fundo da grota é bom demais, hein? Rapaz, mas pro baile fica bom, tem que ser do jeito que o velho gosta. Ah, o velho manda em tudo, rapaz. Mais uma vez.
onde estância, nascido lá no galpão. E aprende desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho, ele nunca conheceu luxo, mas viveu folgado enfim. E quando alguém perguntava do que ele mais gostava, o velho dizia assim: quem sabe canta com a gente assim, ó: churrasco bom. Aí! É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Rapaz do céu, mas o fandango bom tem que ter a China véia no meio, porque senão o baile não fica, não dá certo. Como é que faz então? China véia! Isso aqui, rapaz. Trabalho a semana inteira numa sanga que arrumei, pra gastar tudo na farra, tudo que eu arrecadei. Mas não me importo o quanto gasto, eu sou feliz. E na semana que vem faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceiro, e mesmo pouco e ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear eu quebro a taça e pastinento chorar. Sou meio louco, bagaceiro, e mesmo pouco e ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear eu quebro a taça e pastinento chorar. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te solei com as minhas esporas. Não chora, minha China véia, não chora. Encosta essa cabeça no meu ombro, que esse bagulho velho te consola. Agora é o seguinte, moçada, baixinha, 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 hein? Eu quero ver a energia de todos os prefeitos, de todas essas pessoas lindas que estão com a gente essa noite. E pra botar o talento desse gaiteiro, velho, pau, passo pra frente. Ele precisa que vocês batam palma pra ele assim, ó. Tchá, tchá, bate na palma da mão. Vai, tchá, vai. Mais acelera, acelera. Esses meninos que a gente traz com a gente aqui são maravilhosos. Vini Câmara no violão. E Douglas aqui na sanfona, rapaz. Meninos aqui de Campo Bom também. Verdade, é, tudo da nossa terra, rapaz. A grande família. O mundo. Na produção também, Bruno Carvalho, que nasceu na cidade de Campo Bom. Hoje ele migrou pra São Léo. É, né? Eu não sei porquê, né? Já tá voltando. Tá arrastando ele pra Campo tá Bom. Tá voltando, tá voltando. Vamos fazer o seguinte? É que manda. Tem um cara aí, o prefeito de Santiago. Onde é que tá o Thiago aí? Ô, Thiago. Nós fomos lá e fizemos um grande evento lá naquela cidade linda, maravilhosa. E ele disse que ia fazer um show aqui no palco hoje. Olha aí. É verdade, Thiago? Thiago. Já vem que o gaiteiro toca. Toca uma Gildo de Freitas. Vem pra cá, Thiago. Vem pra cá. Já. Então vem pra cá, Thiago, por gentileza. Vem cá. Alô, prefeito. Thiago! Oh, prefeito de Santiago, aí. Santiago, essa cidade maravilhosa, hein? Santiago, rapaz, quantas cidades lindas que a gente rapaz, tem. Rapaz, né? A gente fez um show lá, é? Olha, tinha mais de 10 mil pessoas. O Thiago fez o maior sucesso no palco e ele disse que ia cantar hoje aqui, na Assembleia. E Gildo de Freitas, hein? Olha, de Verão. Gildo de Freitas. Aí sim, eu dou valor. Querido prefeito de Santiago. Que coisa boa. Olha o Thiago. Fechou todas,
show, Brick. Fala, Thiago, tudo bem? Denota, a gente entende. Vamos de Mi maior, gaiteiro velho. E abre a gaita desse jeito. É Gildo de Freitas, tchê. Eu não sou convencido, meus amigos. Descendo Thiago para o mundo. Thiago na voz. E o prefeito Bonotto tem que dançar essa, né, tchê? Um abraço pro Pedrinho da Planalto, Silvério, Thiago, que estão aí, vão dançar, né, tchê? Mais uma volta aí, seu gaiteiro. Homem bom de palco, rapaz. Eu sou livre. Olha só, Vânia. Gildão, tu gosta, eu sei que tu gosta. Esse gaiteiro é mais ou menos, né, tchê? Esse negócio de dizer que tu me amas, que a minha ausência te causa desespero, não é a minha boniteza quem te chama, e com certeza deve ser o teu dinheiro. Vamos acabar com esse apaixonamento, porque eu sou gaúcho viajado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Opa! Chora, sanfona véia. E a Thaís não dança, Thaís? Vamos lá, tia. E o Cássio, vamos lá, tia. Eu reconheço que sou um homem feioso e que a feiura caiu por cima de ti. Acho que não, viu? Tenho no peito um coração amoroso e a bonitona que me quiser é assim. Se eu descobrir que me amas com firmeza, talvez uns tempos nós possa viver juntinho. Aí sou eu quem desfruta essa beleza, e tu desfruta da feiura do Thiaguinho. Essa boca, né? Obrigado, Wilson. Toda mulher é preciso ter beleza para deixar muitos corações aflitos. Porém, o Wilson é feio por natureza. Mas para amar não é preciso ser bonito. Vamos acabar com este apaixonamento, porque eu sou um gaúcho viajado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Que pressão, hein? Vamos lá, gurizada. Muito obrigado pela oportunidade. Esse gaiteiro é dos bons aí, tio. Vamos encerrando, fechando a porteira aí, galo velho. Bom demais! Bate palma pro Thiago aí! Bom demais, bom demais, bom demais! Homem coisa bom, linda, rapaz! Coisa linda, hein, Thiago? Cantando homem é demais, rapaz. Rapaz, um sapucaia desse, eu vou te falar, hein? Tudo bem? Forte. Minha nossa, vamos? Vamos sim, vamos. Seu pedido é uma ordem. Diz. Oi. Sim. Bonito.
Felipe Florida. Não, você não, não, tá? Não, é a tua tá? Ajuda. Aí eu vou. Assim. Não, bom demais. Nós vamos colando aqui, né? Aê. Vamos colar. E o IPzinho florindo. Vai arrasar. Como assim? Quando há muitos anos foi aprisionado numa cela fria do segundo andar da penitenciária, lá na rua Alvia. Quando um jardineiro manda o viver, e ao correr dos dias, ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. Abraçando forte, enquanto te abraça, segura a tua seiva, te levando à morte. Assim foi comigo, ela me abraçava, depois me traía. Por isso a matei, e agora só tenho sua companhia. Meu IP florido, minha cela, hoje tem altura em minha janela. Só uma diferença há entre nós agora. Não tem mais aurora, muita claridade tem você lá fora. Mulher não tem coragem, hein? E canta, viu? Não, Santo Cristo. Pessoal da Amufron aí, ó. Joãozinho, Amufron, Cones, Cunha, Santo Cristo, região Grande Santa Rosa, terra da Xuxa, capital da soja, Santo Cristo, campeão gaúcho de produção de leite e de suínos. Lorici, vice-prefeita, primeira-dama de Porto Vera Cruz, Vanice, e ex-prefeita também. Aqui prestigiando esse grande evento. Abraço, Eduardo Bonotto e toda a equipe da FAMURS. Sempre presentes, prestigiando. Muito obrigada. A gente que agradece, viu? Cantam demais essas meninas. Pessoal, desculpe aí os desafios da cantoria, né? Não somos profissionais, amadoras. Legal. Obrigado pelo carinho. Obrigado. As moças bonitas, queridas. Mas eu te falar uma coisa. Diz. Já arrumei um servicinho pra nós lá em Pantano Grande com meu amigo Mano Paganotto. Amém, amém. Prefeito de lá, ele falou assim, ó, vocês vão pra lá, final de ano, arrumar um showzinho pra vocês lá, vocês vão fazer um show na cidade. Depois nós vamos acampar e ele disse que a ovelha é com ele. Ovelha com ele, então tá certo, tamo certo. E as modas e a gaita é com a gente aqui.
carta, viola, né? E cantoria. Bom demais. Vamos lá então, Matheusinho, dá uma um. Dá um tempinho, hein? Vamos lá? Vamos embora, demora. Vambora! Vou pagar a promessa de joelhos só pra esquecer você. Vou passar um dia lá na rua e eu não quero mais te ver. Vou falar pro meu coração bater o pé pra não morrer de paixão. Não quero mais esse amor que me faz tão mal. Chega a sofrer, adeus, ponto final. Não vou mais chorar como chorei, nem me lembrar que um dia eu te amei. Vai, vai, tristeza, adeus, solidão. Vou fazer pirraça pro seu coração. Não vou mais chorar como eu chorei, e nem me lembrar que um dia eu te amei. Vai, vai, tristeza, adeus, solidão. Vou fazer pirraça pro seu coração. Mais um grande sucesso chegando assim, Matheusinho. Você que é bom demais. Minha senhora. Eu fico sozinho pensando em você. Vejo imagens, retratos de nós. Olho pro espelho, sinto meu coração. Ouço baixinho o som da sua voz, dizendo pra mim que é sobrenatural esse amor parado no mar. Dizendo pra mim que eu sou seu astral, que esse amor que está em mim é tão real. Eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, nos seus segredos. Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, nos seus segredos. Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, nos seus segredos. Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Anderson e Matheus. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado pelo carinho. As palmas bem forte aí. Obrigado, agora, turma. Obrigado de coração, mais, viu? Vamos mais uma. Um samba. Eu acho que eu sei uma dele. Vamos fazer mais uma aqui. Ré maior, ré maior. Te amo, mas não quer nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo. Hoje o palco é dos prefeitos. Tudo com eles hoje. Você sabe essa aqui? Hoje o... Me vê sofrer demais. Qual que é dos preferidos? Eu sei que você sabe. Mas te olhando eu fico bom. Por isso Deus me livre de encarar você de novo. Olha só, facinho. Essa é fácil, né? Assim, ó. Te amo, mas vivo
esse amor aí, ó, não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, o coração o quê? Coração não para. Ah, meu coração. Lindo! Por isso eu não quero te ouvir, nem te olhar. Vamos lá! Melhor continuar. Bota a mãozinha pra cima assim aí, ó. Só prefeito e prefeita com a mãozinha pra cima, vai lá! Não posso voltar. Deus, vamos lá, Salmo! Me ei, chamar. Meu deputado! Mas eu te amo. Cadê o Bonotto? Vamos lá, Bonotto. Assim, ó. Voltaire. Agora, essa aqui, ó. Todo mundo sabe. Santo Cristo, Porto Veracruz, Pantano Grande, Rio Pardo. Vem todo mundo assim, ó. Cheia de mania você, hein? Chama no pé. Vem, vem, vem. Mais uma vez, vai. Tô aprendendo aqui, cara, ó. Olha o nosso prefeito Cunha de Horizontina. Toda linguosa. Opa! Menina bonita, sabe que é gostosa. Opa, olha minha mulher ali, rapaz. Com esse seu jeito, faz o que quer de mim. Domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não quer. Então, então me ajude a segurar essa balda que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa balda que é gostar de você. Digue, digue, digue. Aí, Paulinha. Estou na sua casa, quero um cinema, você não gosta. Não gosta. No hotelzinho você tranca a porta. Então me ajude a segurar essa balda que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa balda que é gostar de você. Tigui, tigui, tigui. Tigui, tigui, tigui. Bota a mãozinha pra cima assim, ó. Alô! Digue, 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 digue. Mais um refrão que eu sei que todo mundo sabe assim, ó. Vem, vem, vem! Vamos, sapatinho! Não deixa acontecer. Naturalmente, vai! Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. O nosso caso vai eternizar. Deixa, deixa acontecer naturalmente. Naturalmente vai. Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Samba do pagode. Deus é obrigado. Bom, obrigado, meu irmão. Obrigado, cara. Obrigado. Vocês são bons pra caramba. Valeu. Palavras pelo carinho. Muito obrigado. Vou levar obrigado. Vocês lá pra Guaíba. Já estão contratados. Amém, amém. Os eventos da FAMU, viu, Luciano? Cadê o Luciano Walsh lá de Campo Bom? Vamos levar esses meninos, tudo que é evento agora de verão da FAMU, vão estar junto com a gente, amém. Tá? Amém, amém. Amém. Tamo junto. Obrigado, obrigado, viu? Obrigado pela confiança. Bateuzinho, vamos fazer mais duas modas aí, pessoal pediu pra gente fazer mais duas. Uh-huh. E teve um menino aqui, rapaz, o moço lá pediu Localiza aí, bebê. Será que não lembra essa moda? Localiza aí, bebê. Lembra aí, Vini? É essa aí. Localiza aí, né? Essa aí. Lembra, Caetano? É. Vamos lá, então. Pelo menos troca sapato de bebê. Esse é o corpo bronzeado, essa maquinha de ver. Só de pensar que esse fiozinho tá com dente, eu fico doente.
Ver você feliz sem ela tá bugando minha mente. Você fica aí, oh, esse arinha nada veio pensando em você. Fico grilado quando você passa a foto no balotado. Escreve louca e já ir beber. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe lutar bonito. E nessa paixão de mulher desse tipo. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe lutar bonito. E nessa paixão de mulher desse tipo. Vai, tá lá, lá. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado pelo pedido aí. Bom demais, bom demais. Vamos pra nossa saideira, hein, Matheusinho? Gente, muito obrigado pelo carinho. Grande abraço de Anderson e Matheus. Obrigado, viu? De coração. Era pra gente cantar 5 músicas aqui, né, Wilson? Era pra ser 5. Já a virou. A gente foi ficando. O pessoal veio cantar com a gente. Obrigado. Muito obrigado. Deixa um abraço, pessoal. Brasil em Foco TV nos recebeu muito bem. Turma toda, obrigado. Viu aquela boia sensacional Nossa pra nós. Nossa senhora, viu? Os guris vieram numa larica, rapaz. Um ótimo final de semana pra cada um de vocês. Sucesso em cada administração, em cada cidade aí. Que possam levar no Senhor Matheus pra suas cidades também. Obrigado, viu, Wilson? Tamo junto, pessoal da técnica aí, muito obrigado também. Vambora então, qual é a moda? Vamos cantar? A saideira. Vini saideira! Zé Rico. Zé Rico, a música mais tocada no Rio Grande do Sul. Encosta a cabeça no travesseiro, outra noite que seu cheiro vem do nada pra me perturbar. Te vejo em meu espelho bagunçando minha mente. Quanto tempo isso ainda vai me machucar? Enquanto pego o carro e nos bares da cidade, eu vou atrás de algum boteco pra te esquecer. Pega só, não fecha a porta, quanto custa não me importa. Pago até 20% se me atender. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo, põe uma mão chonada, pode ser Zé Rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão, junto também os pedacinhos no meu coração. Garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo, põe uma mão chonada, pode ser Zé Rico. Me desculpe, amigo, por te alugar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu lugar. Chama, babá! Se é Zé Rico, Anderson Matheus. É Zé Rico, Anderson Matheus. Encosta a cabeça no travesseiro, outra noite que seu cheiro vem do nada pra me perturbar. Te vejo no meu espelho bagunçando minha mente. Quanto tempo isso ainda vai me machucar? Levanto, pego o carro, vim nos bares da cidade. Eu vou atrás de um boteco pra te esquecer. Liga só, não perde a bota, quanto custa não importa. Pago até 20% se me atender. Garçom, puxa a cadeira, bebe uma cerveja, bebe comigo, põe uma marachonada, pode ser Zé Rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão, junto também os pedacinhos no meu coração. Garçom, puxa a cadeira, bebe uma cerveja, bebe comigo, põe uma marachonada, pode ser Zé Rico. Me desculpe, amigo, por te alugar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu. Garçom, puxa a cadeira, bebe uma cerveja, bebe comigo, põe uma marachonada, pode ser Zé Rico. Enquanto eu junto esse copo que caiu no chão, garçom, puxa a cadeira, pega uma cerveja, bebe comigo, põe uma marachonada, pode ser Zé Rico. Me desculpe, amigo, por te alugar. Enquanto eu bebo, ela já pôs outro no meu lugar. Valeu, minha turma, obrigado, obrigado, valeu, valeu, valeu. Obrigado. Tchau, tchau, gente. Tchau. Um abraço de Anderson e Matheus. Tá? Um abraço. Ouviu o som? Anderson e Matheus. Sucesso, irmão. Rapaziada. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Sempre sucesso, tá bom? Quero agradecer a todos aí a presença até agora nesse grande evento. Agradecer a parte técnica que iniciou suas atividades hoje às 7 horas da manhã até agora aí. Parabéns, rapaziada. Pessoal da live, parabéns. Foi um grande sucesso o dia todo, ao vivo, ao pessoal da cozinha, ao pessoal da organização, a todos. Parabéns, meu muito obrigado. E a FAMURSA, a todos organizadores desse grande evento, parabéns a essa
casa que é maravilhosa, famosa. E até amanhã, se Deus quiser. Obrigado a todos. Fiquem com Deus, um bom retorno, um bom descanso. E amanhã tem muito mais. Tchau! Olá, amigos! Quero convidar vocês a assistirem aqui na Band TV ao programa independente que mais cresce no Brasil, programa Brasil em Foco TV. Vamos conhecer um pouco mais sobre as empresas e cidades do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina. É neste sábado, às 7h30 da manhã, o nosso encontro aqui na Band TV. E aproveite para acessar nossas mídias sociais e conhecer um pouco mais do nosso programa. @ Brasil em Foco TV, esperamos por você! É neste sábado, às 7h30, aqui na Band TV.